Olha, nós vamos mostrar agora a história de uma família gaúcha que resolveu viver de uma maneira diferente. Eles resolveram viver sobre quatro rodas, isso mesmo. O casal de músicos e as duas filhas chegaram a Poços de Caldas essa semana e estão chamando a atenção. Vamos ver na reportagem. Balança! Ricardo, Vanessa, Lavínia, Mônica e o Roque. Olhando assim, até parece uma família convencional. Mas de convencional eles não têm nada. Naturais do Rio Grande do Sul, eles deixaram o conforto de casa para viajar pelo mundo em um lar de quatro rodas. Vanessa e Ricardo são músicos e gostam de ser chamados pelo nome artístico, Fada e Bardô. Eles se conheceram em uma cidade do interior do Rio Grande do Sul. Há 2 anos, o casal, que sempre viveu de música, resolveu fazer uma grande viagem. No início, a ideia era uma turnê pelas cidades gaúchas para divulgação do CD da dupla. Mas, de repente, a turnê ficou bem maior do que eles imaginavam. E a vontade de rodar o mundo com a música passou a ser incontrolável. Quando a gente caiu na estrada para fazer essa turnê, realizou, né? Foi uma realização que aconteceu na estrada, a gente se deu conta de que, na verdade, esse era o nosso lugar. A casa de quatro rodas, ou Elvira, como é chamada, apareceu no meio do caminho. Foi quando eles decidiram vender tudo que ainda tinham em Porto Alegre para dar início a uma aventura sem roteiro. Nunca imaginava ter uma Kombi, na verdade. Quando ela apareceu, a gente apaixonou, foi amor à primeira vista mesmo. Porque a gente viu um monte delas na internet e foi a primeira que a gente foi olhar. A gente entrou, deu uma voltinha e fechou o negócio na hora. A Elvira ganhou algumas adaptações. Fada e Bardô fizeram da Kombi uma verdadeira casa, com fogão, armários e até camas. Como é que vocês se ajeitam aqui para todo mundo conseguir dormir aqui dentro? Aí a gente transforma essa parte aqui em nossa cama para as 3 pessoas, né? Então, tem o Bardo dorme aqui, eu e uma das crianças dorme com a gente aqui. Geralmente a Lavínia, que é maior, né, dorme com a gente. E outra parte da Kombi a gente organiza para a Mônica e assim todo mundo fica dormindo bem. E aqui a gente tem também um fogãozinho. Isso, essa cozinha a gente está reformando ela, por isso que ela está assim. Aqui dentro é um balcão onde está todas as coisas de cozinha, panelas, pratos, enfim. E esse fogão, ele é próprio para a gente tirar lá para fora. Eu tenho uma mesa maleta aí dentro também com 4 cadeiras, então a gente monta toda uma coisarada lá para fora, onde a gente consegue cozinhar. Para o banho, geralmente eles usam os banheiros de postos de combustíveis que recebem viajantes. E às vezes, quando conseguem uma parceria, eles também usam o conforto de um hotel ou até a casa de fãs que acompanham a família pelo canal que eles têm na internet. A Mônica é a filha mais nova do casal. Ela tem 9 anos e começou a viajar aos 7. E ela é toda animada, sempre assim nessa alegria, Mônica, sempre fazendo amizade, já vi que você já tem um monte de amigo por aqui. Muitos amigos, faz tempo assim que eu consigo muitos amigos, eu ando na estrada já conhecendo um monte de gente, assim eu vejo que, eu percebo que a pessoa é legal, tem um sorriso legal, eu vou lá conversar com ela, assim, e é demais isso. Além do dinheiro que eles guardaram para a turnê, o casal também mantém o sustento da família com as contribuições que eles ganham durante as apresentações que fazem por onde passam. Acho que eles cantam muito bem, que o sonho deles vai ser realizado porque eles têm uma carreira muito grande pela frente. Poucos têm coragem de fazer isso, né? Seguir um sonho. Eu acho muito legal e eles cantam muito bem. Adorei. Eles cantam muito. Até agora, eles já passaram por 8 estados. Essa semana, eles chegaram em Poços de Caldas. A família adorou a cidade e não tem data para continuar a viagem. Uma ideia que agradou vários moradores, que até revelaram ter a mesma vontade de viver igual a Fada e Bardô. Eu tenho uma vontade muito grande de fazer isso, de sair por aí contando histórias, né? Poder passar para as pessoas as histórias que a gente vai contando pelo caminho. Eu acho isso muito legal. Já falei para o meu marido, que também é jornalista, quando aposentar, para a gente comprar um Jeep e se ir embora. Meu mundo sem você não mais existe.
ainda assim te ajudarei a voar. Só não esqueça do nosso caminho.